Bocas de lobo e caixas de telefonia sem tampas aumentam os riscos de acidentes com pedestres e também veículos. A reclamação é geral e o jornalismo da TV Serra Dourada não para de receber reclamações sobre esse tipo de problema aqui na capital, principalmente. O repórter Elias Júnior tem mais informações. Essa é a Rua 4, Jardim Caravelas, em Goiânia. Exatamente nesse ponto aqui, existe um trio. O trio do descaso, no meio da rua. Olha só, uma tampa que foi retirada, uma tampa que quebrou e que até agora está trazendo prejuízo para quem passa aqui. E lado a lado, nós temos aqui, do lado direito, nós temos aqui também a falta da tampa nessa boca de lobo. E do lado esquerdo, a situação ainda pior. Um perigo aqui. Quem passa aqui corre o risco de cair. Corre o risco de cair. Criança, idoso e outras pessoas em geral. Tem quanto tempo que está assim desse jeito? Isso aqui tem mais de ano. Tem mais de ano que está aberto desse jeito? Está aberto desse jeito. E aquela do outro lado também tem muito tempo? Mesma coisa. A moradora já viu muita gente tendo prejuízo aqui. Sim. Aqui está um problema muito sério para nós, né? Porque todo momento passa um carro, né? Cai dentro do buraco e já aconteceu de carro furar o pneu, né? Várias vezes, não foi só uma vez, foi várias vezes. Estoura então, o pneu quando passa? Estoura e arrebenta a roda também, amassa, né? Então nós queremos providência, tem né? Tem quanto tempo que está aqui desse jeito, no meio do asfalto, assim, aberto? Já tem uns 4 meses. 4 meses? Sim. Tanto é perigoso para o motoqueiro como para uma pessoa idosa, que nem eu, que sou idoso, às vezes até descuidar um pouco aí, cair aí. Mas o mais perigoso é o motoqueiro, né? Perigoso isso aqui, hein? Perigoso demais. Arrebentar uma roda aí, o pneu, acabar com o carro da gente. Passa aqui sempre? Sempre. Esse buraco aqui, já colocaram o pau aí em cima para chamar a atenção dos governos, mas não adianta não. Aqui é um dos casos, aqui é abandonado. Na rua Jaraguá, entre as avenidas Anhanguera e Castelo Branco, o problema é a falta de tampas para as caixas de telefonia. Um telespectador nos enviou um vídeo denunciando o problema. Ó, tem uma, ó, duas, essa aqui colocaram alguma coisa, três, ó, mais outra aqui, ó, e por aí vai. Também em Campinas, a falta de tampa em uma boca de lobo coloca em risco os pedestres que passam pela rua Ademar Ferrugem. Tem perigo também para quem passa pela rua Valdomiro Rosa, no Jardim das Rosas. Olha a situação dessa boca de lobo. No setor Nova Suíça, essa boca de lobo sem tampa fica bem perto de uma agência bancária. Além do perigo, ela ainda está cheia de lixo. E que raiva que dá você que é motorista quando passa desapercebidamente em uma boca de lobo aberta como essa, bem no meio do asfalto. Quebra sim, quebra roda, acaba com o carro. São 3 problemas evidentes aí nessa reportagem. Primeiramente, essas bocas de lobo e também caixas de telefonia abertas. Segundo, que não há manutenção. E terceiro, é tão preocupante sabermos que em muitos casos elas foram furtadas. E aí nós fomos atrás de uma providência, é o que mais nos interessa. Nós queremos ver tudo isso aí tapado. A Secretaria Municipal de Infraestrutura de Goiânia nos disse que essas reivindicações de manutenção de bocas de lobo do Jardim das Caravelas, Campinas, Jardim das Rosas e Nova Suíça serão sim atendidas até a próxima semana. Por favor, então, CEINFRA, telespectadores, nos mandem cenas, porque a gente faz questão de mostrar. E aí a CEINFRA pede também à população para que encaminhe reclamações e solicitações pelo aplicativo Prefeitura 24 Horas. Sobre as caixas de telefonia, a nossa produção pediu um retorno para a Anatel, que não nos respondeu, porque é sempre assim, lamentavelmente. Não é só deixar de nos responder, é ignorar o cidadão, o nosso telespectador. E tem sido assim também com fios de telefone baixos, que já denunciamos aqui com muita frequência.